Olá, meu povo, estamos de volta com Cyber Knight 2. Então, a gente chegou aqui na... sei lá qual que é esse troço aqui. Temos esse padre suspeito aí, que comanda o lugar, que tá falando pro povo não enfrentar a federação. Só que a gente precisa falar com o cara que foi trancado, mas o pior de tudo é... precisamos entrar no esgoto, mas a gente não tem ninguém pra falar onde é que é o esgoto. E obviamente que é em algum lugar por aqui. É que legal, né? Eu posso sair por qualquer lugar, mas pra entrar eu tenho que passar pelo Manelli. Penso se o esgoto... a minha filha... você não sabe onde é que é o esgoto não, pô? Não, mané, quem falou pra... só pra checar. Então vamos levantar voo. Vamos ver se aparece outra coisa no mapa. Senão a gente vai ter que encontrar o esgoto ali mesmo. Infelizmente não aparece outra coisa, então a gente tem que achar o entrada para o esgoto ali mesmo. E tem que ser a pé mesmo, que não vão deixar a gente entrar. A gente pode entrar armado, mas não pode entrar com nossos robôs. Eu queria ter dado uma olhada pra ver se o esgoto não vem aqui pra fora. Ô mané, não encosta se eu não disse pra você encostar. Nossa, mas nem andei um pouco e ela já falou, você tá saindo da área. É, tem que ser lá dentro. Pô, não deviam deixar difícil de achar o negócio, cara. Que provavelmente isso é uma dungeon que a gente tem que sair atirando em todo mundo lá embaixo. Só espero que eu não tenha que trazer um lá que seja especialista, não sei o que, blá blá blá. O que seria mais útil se um desses inúteis daqui falasse: ah, o esgoto você tem que ir aonde, não sei aonde. É, eu sou suspeito, vai fazer o quê?
Não tem caminho por fora não, né? Na realidade dá pra andar por fora, mas. Ah, podia ter uma escadinha aqui fora, né, pô? Bem que esse aqui é o único prédio que você consegue entrar. As pessoas têm que morar do lado de fora das casas. É que a única que falou uma coisa útil foi aquela ali que disse que os esgotos estão conectados. Aqui ninguém disse como é que desce nos esgotos. Tipo, eu pensaria, ó, que é pra entrar ali, ó. Mas. Como é que eu desço ali? Minha filha, você nem tem como ter loja, porque as portas das casas estão travadas. Não, e esse prédio aqui é até pior, porque nem porta não tem. Será que meus robôs eles entram na água? Ah, eu podia entrar nesse riozinho pra entrar ali, né? O cara não vai me deixar entrar com. Olha! Pam, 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 mistério de resolvido. Isso aqui foi quando a gente foi lá na base. E aí tava a mulherzinha nadando e eu vi que o nosso robô entra lá. Eu pensei, pô. Será que não funciona aqui também? Espero que esse aqui esteja conectado, porque a entrada para baixo da igreja era lá na frente. Que bom que a gente só levou 9 minutos para descobrir isso. Não.
Inimigo não classificado, perseguidor da noite. A mais de calor estão reduzidos devido a gente estar cercado de água. Mas a maioria é laser. Esses bichos aqui já dão bem mais experiência. Mas tipo assim, quando eu precisava de 200, os inimigos davam 1. Aqui os inimigos dão. Aqui eu devo estar precisando de 1000, aí eles dão 17. A experiência é boa mesmo, a gente ganha quando a gente retorna lá pro. A gente retorna pro. Pra nave. Fala aí, cara. O Padre Lana, que nós vemos hoje em dia, falei, é um impostor. O real foi sequestrado. Deve estar lá no Voticat, sei lá o que é, lá o outro planeta. A Federação usou um falso Padre Lana para tentar controlar as pessoas desse planeta. Fui trancado aqui porque eu sabia do segredo. Não se preocupe, estamos aqui para ajudar. Não, estou bem. Minha maior preocupação é o Padre Lana. Ele está na prisão, que falei, está lá no outro planeta, planeta Vi. Não se preocupe, já vamos lá pegar ele. Pô, eu não posso abrir a porta ali e sair na porrada com os malucos que estão aqui? Toma, vai ficar escapando, né? Então era isso mesmo, a gente tinha que entrar na água. Ah, não quis dar experiência pra gente, pô. A gente entrou até em batalha. Pelo planeta Vi. Eu acho que Vorkabat é um outro planeta que falaram que eles estavam tentando invadir. Mas o planeta Vi, se eu não lembro, acho que ele tá lá pra esquerda. Eu lembro de ter visto esse planeta Vi. Oh. Aqui, Vi.
Ô, louco, só tem dois planetas. Ô, louco, já tá até descrito os dois planetas. E ele ainda tá direto do planeta que pode aterrissar. Um planeta congelado. Só que a inteligência não quis dar. Não quis dar. Mas fala? Nenhuma descrição pra gente. Pam. Ah, que legal. Ah, deixa eu ir nos meus itens, deixa eu ver como é que tá a vida deles. Porra! Vamos lá. Minha preocupação aqui é tratar os pilotos. Agora que eles estão carregando uma nave ali. Ah, onde é que. O que aconteceu pra aqui? Nada? Ah, tá, aqui tá fechado. Caramba, era só meter uma metralhadora. Eu vou te falar, ó, o computador não vai meter metralhadora nesses bichos. Legal que eles meteram uma trilha sonora diferente pra cada lugar estranho que a gente vai. Era sempre a mesma batida no primeiro jogo. Ah, era para o nosso boss fazer isso aí, ó. É bom que eles não estão tendo efeito. Uma vez que eu acionei, ó, automático, acho que não tem como desativar. Beyblade ficou muito da hora nesse jogo. Não, que legal que a gente pediu lá pro presidente fazer um novo módulo pra gente. Mas aqui, pô, a federação tem uns módulos que a gente nem tem. Se bem que pode fazer o módulo que quiser, mas o hack sempre vai ser o mais da hora, cara. Ué? Nossa, era um elevador. Ué? Prenderam a CJ? Ah, a gente tem que dar um jeito de. Prenderam a CJ. Gerador de barreira. Ai, vai se fuder. Ah, o cara ali que a gente tá atrás. Tem mais um ali preso também.
Né? Porque gerador de barreira, espero que não fale que a gente tem que ir lá buscar o outro cara. Nossa, tem muita gente aqui. Esse acampamento é um inferno, nós estamos morte, pronto pra morte horrível. É, porque o outro lá que é especialista em desativar geradores, né? Espero que eu não precise dele aqui. Não gosto muito quando o jogo te obriga a ter que carregar quem eles querem que você carregue. Porque geralmente você tá lá, treinou um grupo. Aí não, você tem que usar certo personagem. O personagem tem nível 1. O inimigo olha pra ele e ele morre. Elevador aqui. Alguém, qualquer um que se opor ao General Forte é jogado aqui. É, podia ter. Ah, que legal. Pra aqui a gente não vai passar. Tem que pisar certinho no centro do negócio, senão não vai. Titã PA. Ah, é uma versão diferente do. Tcharam. Cara, com esse tanto de experiência, acho que dá pra chegar até o final do jogo. Acho que é pra cima. Netuno e Marte. Tem um robô pra cada planeta, é? Mas isso aqui é igual a. É, Recuso, Desistir, Esperança. Ô louco, é o mesmo sprite da. É o mesmo sprite da CJ, pô. Não. Vai no Auto Engage mesmo, porque. Esse é o centro de controle. Tem que ter o chefão no centro de controle. Ah, o especial aqui é o Rex Beta. Ah, que legal. O chefão a gente tem que ser na mão mesmo. Hyper Laser. Eu vou atacar o Beta. Vamos ver se tem a metralhadora. Ih, não, acho que o metralhador deve ser do Titã. Explosão de fogo. A gente tem os Sauros. Toma, só o Rex verdadeiro vai triunfar. Dois é o máximo que você pode dar. Vamos ver quem que pega o porquinho primeiro. Tudo para o Rex. Cara, é chefão, isso é tudo experiência que a gente ganha.
Esse é o gerador de barreira, mas que... Ah, seu pedaço de bosta. É sério isso? É sério isso, cara? Ah, legal que isso aqui acho que é um atalho. É. Cara, mas que pedaço de bosta. Ah, vai. Ai, ferrar. Vai pra merda. Eu vou ter que levar aquele merda do 20 porque. Cara, mas que bosta, cara. Ah, te obrigar a trazer o Ving é muita palhaçada. Isso aí eu não gostei não, cara. Vamos lá, seu pedaço de merda. Ah, cara. Não, cara, coisa ridícula. A gente tem que dar aquela volta toda pra. Aí chega lá, derrota o chefão. Ah, não, a gente precisava do 20 aqui porque eu não sei lidar com uma. Pô, dispara, pega a arma, mete bala nesse gerador aí. Vamos ver se não vai desligar aquela bosta. Bom, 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 bom. Ah, vende um pedaço de bosta. Bom é que. Mesmo se esse bosta morreu. Ah, não, foi o robô dele que foi pro saco. Espero que o. Pô, mas o idiota não quer se tratar. Vai pra merda, Vindy. A habilidade médica dele é baixa. Ah, e por isso ele não pode usar kit médico. Eu não lembro dele fazer isso antes. Tipo, quem tem habilidade médica é o Bender. Então você clica na pessoa que vai usar o negócio e aí manda ele usando. Ah, cara, não faz isso. Nossa, um pedaço de bosta. Não, pedaço de bosta é o Vind, que eu tenho que ser obrigado a trazer ele aqui. Eu não ia esticar tanto episódio não, eu ia parar com 20 minutos. Mas me irritou esse negócio aí. E tipo, ali é a saída rápida, mas não é a entrada rápida. Ai, cara, é só ele dar um passo errado que agora tem que ficar entrando em batalha. Cara, e o que é pior, cara, essas batalhas são inúteis. Porque você ganha só um de experiência, dois, 10. Nem que seja 20 ainda é uma bosta. A próxima vez que eu tiver. Não, porque a próxima vez que eu trocar de personagem vai ser a Negena que eu vou colocar de volta no grupo. Mas. A próxima vez que eu tiver que tirar a Negena pra colocar outro, eu vou mudar o. Vou mudar o terceiro robô. Cara, mas isso foi muita sacanagem de eu ter que trocar, eu pegar, derrotar o chefão e ter que trocar o chefão e. Trocar o chefão, derrotar o chefão, mas ter que ir lá pegar a bosta do Vind.
Porque os outros não sabem mexer no. Pô, para de errar esse tiro aí. Eu tenho que ser rápido porque eu não sei se aquela nave lá vai. Vamos tentar arrastar o padre gordo daqui. Ali acho que ali tem que tomar cuidado, porque eu acho que é só a gente pisar em cima que ele. Ele usa o elevador, então a gente teria que dar a volta tudo de novo. Esses robôs lembram bastante um jogo que tem. Ele é meio luta, meio fase, sei lá. É. Metal Warriors. Nele você pode escolher vários robôs pra lutar, mas também tem a parte de fase. Vai, seu pedaço de bosta. Consegui, agora o negócio foi cortado. Ah, isso é tão bom que o alarme tá ativado, né, ô merda? Todo mundo corram, sigam pra espaçonave lá fora. Ou seja, não adianta nada eu tentar falar com ninguém porque todo mundo se mandou. Então, deve. Lógico que não vai me deixar sair sem lutar. Sério, só um bosta sozinho. Pega ele. Bom. Suponho que saindo a nave deve estar indo pro. É, foi o que eu pensei. E aí eu vou tentar chegar. Lana pegou todo mundo na espaçonave. Devemos seguir o caminho deles. Tá bom que eles param com essa bosta, essas bombas no chão. Aí ó, agora a gente ganhou a experiência que presta. Vim de babaca, roubou a experiência que era pra ser pra Negena. Só de negócio eu vou lá e vou colocar a Negena no grupo de novo. Ah, que legal, né? Porque eles vão com a gente. Olha lá, tá vendo? Eles vão de suporte. Devia deixar a gente mudar eles no. Deviam deixar a gente mudar eles com já com o que a gente tá carregando, pô. Se. Porque como dá pra ver, dá pra sair sem eles. Bem, eu suponho que agora a gente teria que retornar pro. Nilajanar. É. Aqui. Mas tá aí, meu povo, esse foi o nosso episódio de Cyber Knight 2 de hoje, então foi bem mais longo aí do que eu estava planejando. Mas vimos aí que era só usar os robôs para entrar na água lá e ir pelo esgoto falar com o cara. Descobrimos que o Padre Lana estava lá no planeta Vi. Vamos lá, só que tinha que levar o merda do Vind com a gente porque os outros não sabem desativar uma barreira. Eu quero ver pra frente se a gente vai ter que ficar trocando com outros também para fazer outras coisas. Mas no próximo episódio retornamos aí para o planeta Nigel lá das quantas lá, para desmascarar o falsário lá que tá enganando o povo. Mas vamos fazer isso no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!